Ameaçou um filho meu, mexeu com minha família, irmão. Acabou, pô. O limite da racionalidade da legalidade acaba aí. Então se vier pra cima ameaçar minha família, pô, como eu digo na Bahia, pediu a chuva, aguente a lama. E essa região? Vou pra cadeia grandão, abraçando grandão, toma aqui. Leve. Eu só tenho uma vida, tenho 6 filhos, como eu te falei. Se eu pudesse ter 6 vidas, eu espero que eu não tenha que dar nunca. Mas se eu tiver que dar, vou dar minha vida por qualquer um deles de forma tranquila. Minha mãe, minha família, não. Venha mexer comigo, pô.